tem gente que bebe quase até morrer. Mamorando. É. Olha a cara dele de santo, gente. Posso falar? Eu bebo. Bebe muito? É, mas quando eu bebo muito, eu bebo em casa, eu bebo na fazenda, num lugar amarrado, que eu sei que eu não vou dar trabalho pra ninguém.